É bom para Merton, não é bom? É muito bom. Muita gente é que é bom para tudo. Eu tenho vindo quase sempre e, na verdade, acho que isso cada vez é melhor e apetece estar aqui. Porque eu tenho esta ideia sempre, quando estou aqui, de que eu gosto das pedras, gosto das paredes, gosto dos poiais e das janelas e das portas. Isto tudo tem uma presença e uma... mística. Sim, é uma mística. E dá-nos uma paz de espírito, uma sensação. Ou seja, isto é embevecedor e é bastante agradável.
Khalid, é o teu primeiro especial de islâmico? Não, é a segunda vez. Segunda vez que vens? Vieste em 2009? Sim. Que estás em a achar 2007 de... também. Em também? O que é que estás a achar da evolução do festival? O que é para ti o festival? É de ano em cada ano está a melhorar. É, vem mais organização, pessoas. Mais pessoas, mais feirantes. É bom para todo o comércio, para isto que evolui muita vila. Não há palavras. Ok. Exatamente, tal e qual. Ok. Obrigadíssima. Nada, nada. Quando quiseres dar uma coisa da Vila Velha, chega-te ao pé de mim. Sim, eu gosto muito desse festival. Quero agradecer as pessoas daqui de Mértola, que nos deixaram muito felizes. Estes eventos assim são muito bons. Muito bons. Acho que aqui há uma comunhão perfeita daqui da vida. Os lados do Nicolau que se chupam mesmo até ao pau. العبود الله يا الله سمايات الله يا الله كريم الله يا الله الوحيد الله يا الله أملي يا ربي مالي يا الله أنا من دون الناس يا الله أكل في الكهان يا الله أنا بعيد عزاز يا الله أبونا إدريس الوالي يا الله سيدي وعمارة فاس يا الله العبود الله يا الله سمايات الله يا الله لا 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 ونادي المرجال لا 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 يعدى في الجبال لا لا